Qualidade máxima do Maracanã, pênalti para o Independiente bater, prepara para a cobrança, vai Barco, autorizado, bateu, gol do Independiente, empata o jogo, time argentino no Maracanã, tá tudo igual, e outra vez o título tá indo para as mãos do Independiente, 5 minutos para terminar o primeiro tempo, o garoto Barco bate muito bem, bota a bola no canto direito, César foi para o esquerdo, festa da torcida argentina no Maracanã, empata o Independiente de pênalti, Flamengo 1, Independiente também 1, César, essa aí passou!